Albert, no contexto de engenharia de software, como você explicaria os princípios SOLID para uma criança de 7 anos? Entendo que os princípios SOLID são conceitos mais complexos, mas vou tentar simplificá-los para você. Vou explicar cada letra do SOLID, s. única responsabilidade. Significa que cada parte do programa deve ter apenas uma tarefa específica para realizar. É como se cada tarefa fosse um super-herói com seu próprio poder. O, aberto para extensão, fechado para modificação, significa que podemos adicionar novas funcionalidades ao programa sem precisar modificar o que já está pronto. É como se estivéssemos construindo um brinquedo com peças adicionais, mas sem precisar desmontar o que já estava montado. L, substituição de Liskov. Isso significa que as partes do programa devem poder ser substituídas por outras partes similares sem afetar o resto do programa. É como se pudéssemos trocar uma peça de Lego por outra sem mudar todo o projeto. E, segregação de interface: Isso significa que as partes do programa devem ter apenas as funções necessárias para realizar sua tarefa e nada mais. É como se cada parte só precisasse das ferramentas específicas para o seu trabalho. D. Dependência de inversão: Isso significa que as partes do programa devem depender de abstrações, ou seja, coisas mais gerais e flexíveis, em vez de depender de coisas muito específicas e rígidas. Dessa forma, o programa se torna mais flexível e fácil de adaptar. Esses princípios são como guias para os engenheiros de software criarem programas mais organizados, fáceis de entender e que podem ser modificados com facilidade no futuro. Claro que essas explicações são um pouco mais complexas, mas é importante entendermos desde cedo alguns conceitos-chave da engenharia de software. Se você tiver mais dúvidas ou quiser saber detalhes sobre os princípios SOLID, é só me perguntar. Albert, eu quero utilizar microserviços e quero utilizar na minha arquitetura um modelo CQRS. O que você me recomenda para comunicação? Entre esses microserviços. Para a comunicação entre os microserviços em uma arquitetura CQRS, uma opção recomendada é utilizar um mecanismo chamado Event Bus ou barramento de eventos. O Event Bus é responsável por receber e distribuir eventos entre os microserviços. Quando um microserviço realiza uma alteração no estado dos dados, ele publica um evento no Event Bus. Em seguida, outros microserviços que estão interessados nesse evento podem se inscrever para recebê-lo. Essa abordagem de comunicação assíncrona e baseada em eventos ajuda a manter a independência entre os microserviços, permitindo que cada um evolua independentemente do outro. Além disso, ela facilita a escalabilidade e flexibilidade da arquitetura de microserviços. Existem diversas tecnologias disponíveis para implementar o Event Bus, como RabbitMQ, Apache Kafka e a AWS SNS SQS. É importante escolher a opção mais adequada para o seu contexto, considerando requisitos de desempenho, segurança e integração com outras ferramentas da sua arquitetura. Espero que essa recomendação tenha ajudado. Se tiver mais dúvidas ou precisar de mais detalhes, estou à disposição.